Rádio Canal Ilha 3 encontra-se aqui na Freguesia dos Altares, onde vai haver uma grandiosa cantoria hoje com José Eliseu, José Esteves, Marcelo Dias, Fábio Urique e Manuel de Fátima. Tocadores temos Maria Ferreira, bandolim, Jorge Rosa, viola da terra, Carlos Ferreira, violão e Manuel Dias, violão. Enquanto não começa a cantoria, vamos falar aqui com o senhor de São Bento, que é o senhor Francisco Rocha. Senhor Francisco Rocha, o senhor gosta de ver cantorias? Consola-te, é o melhor que a gente temos aqui na nossa terra, uma cantoriazinha. E esta, o que é que o traz para vir aqui aos altares ver cantorias? Eu gosto muito de ver o José Eliseu e o Fábio Urique, para mim, os melhorzinhos que temos agora aí, e os gestores. Acha que vai haver uma cantoria boa hoje aqui? Oxalá que sim. Vamos a ver, não é? Vamos a ver, porque a gente vem de longe para ouvir umas coisinhas que me dá e depois chega aqui uma coisa atrapalhada. A Ribeira também está ali perto. Também assim, é só pegar neles e guindá-los para a Ribeira. Olha, então estás a gostar. Sei que foste à América ou vais aí, não é? Vou-me embora no dia 26 de outubro. Já estou aqui há um ano e... um ano e dois meses, ou um ano e três meses. E vou-me agora lá fora em outubro, no dia 26, e depois volto para cá outra vez em dezembro, para agarrar o carnaval, que a gente consola-se aqui. Ok, então a gente está a se ver por aí? E bem, porque a gente é, eu também estou na direção da Sociedade de Baldinhão, da Sociedade de São Bento. Agora por isso, vamos ter carnaval este ano em São Bento? Vamos, eu... Já está lá uma obra já planeada para a roda de 150 mulheres. Cadeiras novas, vão fazer o palco maior, vão fazer... Já está lá uma obra, mas para fazer uma sociedade, uma coisa que me mandar para isso. Epá, então quer dizer que a gente vai ter que filmar o carnaval lá, se calhar está? É capaz, é capaz da maneira que estão a falar, pois o presidente da junta está com muita vontade, pode ser que a coisa trabalhe, o plano está feito, vamos a ver se isso segue para a frente ou não. Ok, então já ficam aqui todos convidados para quem quiser ir para a Sociedade de São Bento. São Bento, aquilo vai ser uma coisa de mandar peso. Sim, senhor. Vai ter ar condicionados, se calhar. Pois isso ainda sei. Eu acho melhor que é para o pessoal na Sabaná. Ah, ainda, isso eu também ainda sei, porque ainda sou. E salada, mas... Da maneira que vi o projeto. Quer dizer, se não houver ar-condicionado, as portas estão abertas. Vocês vão dar um like a cada um. É isso mesmo. Ok. Está bom. Olha, então muito obrigado por ter falado. Ok, eu gostei de falar contigo e continua com isso, porque os nossos imigrantes com o sol se lava é isso. Ok. Matem as saudades disso. Ok, muito obrigado. Ok, rapaz, adeixo. Boa noite. A senhora está boa? Como é que vai? Estou bem. Aqui para o canal Ilha 3. Oh, ok. A senhora é da onde? Eu sou do sou nascida aqui na Terceira, das Fontunhas. Estou a viver no Chin. No Chin? Está cá há muito tempo? Já estamos há dois meses. Viemos por três meses. Qual é o regresso? Vamos para trás no dia 13 de outubro. Ok. Vamos apanhar as festas. Festa das Lajes. Yeah. É a Festa das Lajes e a Festa de Rio Mar. Oh, sim. Também vão apanhar. Vamos a ver. Olha, está a gostar da cantoria? Quer dizer, ainda não começou, mas costuma, gosta de cantoria? Gosto muito. Está de suar e vim. E vim de propósito. Acha que vai ser uma boa cantoria hoje à noite aqui? Vamos a ver. Quantas já vi desde que chegou? Ah, já vi umas 4 ou 5. Então gosta, já vi que gosta. E vejo também na televisão, gosto muito. Gosto muito dos seus programas também. Ah, também vê o meu canal? Ah, sim, todos os dias lá. Agradeço muito, é muito bom para os imigrantes e para todos. Ok. Muito bom. Que agradeço, da minha parte, e sou seu marido. Ao meu marido. Como é que o senhor se chama? Eu sou José Abra, também nas Fontes. Da Freguesia das Lajes. Vivo na América há 42 anos, no Chin. E gosta? Remetem esse, não gostou? Voltava para trás hoje? Eu vou para lá. Sim, hoje voltava, não, voltava para trás para não, viver. Para trás não posso voltar. Não. Já tenho filhos e netos, já não vem para trás. Ok. Vem para trás só em passeio. Sei. Ok. Quer mandar alguma mensagem para lá? Ok. Um abraço e tudo para os filhos, netos e amigos, todos estão lá na Califórnia. Ok. Oh, também queria mandar muitos abraços para a nossa família toda. Meus filhos, noras e netos e amigos, temos lá muitos e a nossa família toda lá. Tua irmã. Minha irmã, tenho outro no Canadá.
E tem sobrinhos, tem muita gente lá também. Ok, muito obrigado. Eu gostava muito de estar aqui também. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado. Okay, obrigado, nós. Vou voar, noite nos meus cantares. Esta noite com alegria. E a todos que vieram aos altares, vão vir a cantoria. Na freguesia das searas, no arraial da alegria, eu quero saudar as caras vieram à cantoria. Dois anos já se passaram, e eu com a mesma energia que este ano me convidaram a cantar na freguesia. Fizeram bem em convidar, qualquer uma sim pensará porque devem acarinhar aqueles que nascem cá. E agora, nesta hora, das pessoas amigas, peço à Virgem Nossa Senhora para me ajudar a fazer cantigas. Pede ajuda à Virgem Mãe. Para a tua cantoria, e penso que são rock também, far-te-á companhia. Eu que vou dar mais um passo, faço isto que é amigo meu. Já tinha saudades de dar um abraço neste grande José Eliseu. Eu aceitei, com bons sentimentos humanos, na verdade sempre gostei de abraçar canadianos. Oh,
pensar canadianos. Sempre valores teus e eu os açorianos que são os amigos meus. Antes de entrarmos em assuntos, à tua frente, acredito que os dois juntos possamos agradar a gente. Eu me sinto tão contente. Meu amigo, irei acompanhar-te hoje em diversas matérias. Deixa-me agora perguntar-te como têm sido as férias. E já houve várias matérias de saúde na minha vida. Eu sei que tu não nos deixas, a cantar em qualquer hora. Diz-me, Manuel, de que te queixas? Põe isso tudo para fora. Graças a Deus, estou melhor. Mas falar nisso tenho nervoso. Podia ser muito pior, mas tipo que isto era canceroso. Tens os teus poros bem pálidos, companheiro. São Roque protege os inválidos, ele é o teu padroeiro. Eu passo no meu cantar agora. Rezo sempre para me ajudar a Virgem Nossa Senhora. Agora
deixa perguntar-te. Para que fique em registro, Manuel, em que parte do corpo te veste o Cristo? Sei que estás na brincadeira, foi perto da barriga. Ser asneira foi parte da bexiga. Causou-te uma grande mágoa, teu sofrimento não furto. Bebas muita água, senão o desafio é curto. Nessa eu não tenho mágoa, te digo com virtude. Ele disse para mim beber muita água, que é melhor para a saúde. Diz-me lá nos teus cantares, tu aqui moras em que lado? Se vives aqui nos altares, sozinho ou acompanhado? Eu tenho muito cuidado, quando digo minhas cantigas, acompanhado com as pessoas amigas. Uma resposta discreta, na sequência do que se pensa. Mas tu tens que ter uma dieta por causa da tua doença. Isso, isto está completa. E se eu já estive a pensar, fazer uma dieta para não mais engordar. Mesmo em frente ao teu templo, não quero criar um alvoroço. Vais-nos dizer, por exemplo, o que comes ao pequeno almoço? Tu me vais escutar, que isso eu não te
tenho preguiça. Faço ovos no estralar com toros de linguiça. Castiço, já não és um homem comum, tu já não tens dentes para isso, come papas de Nesto. Que dizes coadras belas e isso não te pôs-se e gosto muito de morcela com inhomes e batata doce. Cuidado com as mazelas, não olhes para pratos bonitos, quer ser linguiça e morcela, tens uns gostos esquisitos. Com isso eu não me aflito, tenho a coisa planeada, uma alcatra de cabrito e um bolo de massa cevada. Cada vez mais esquisito, por isso ele anda doente. Diz-me o que é que o cabrito na carne tem de diferente. Eu não me vejo aflito, e agora só te dou carinho até quando eu como cabrito, bebo um garrafão de vinho. Este Manuel não pode fazer de sou adulta, mas olha que o mal lecatra de bode é muito melhor para a gota. Eu não sei se posso ou não para senhoras e senhores, essas alcatras vão, mas é para os doutores. Eu estou informado cá do que ele come na freguesia. O pequeno almoço
almoço já está. E o que é que comes ao meio-dia? Como coisas aflitos que a minha ideia não está enganada. Uma dúzia de chicharros fritos dentro de uma cebolada. A minha ideia parece tola, mas tudo está fundamentado. Não comas muita cebola, senão ficas aceboado. Eu não como cebolada da maneira que estás a dizer. Gosta da comida bem temperada para não mal me fazer. Isto é que é saber almoçar. Aqui nunca há miséria. Então imagino ao jantar, é uma coisa muito séria. Isso que não me vai na tela, numa coisa que eu desejo, é uma galinha muito velha. Isso é que faz bem ao meu despejo. Reparem, isto é a prova que o homem não está ruim. Já não come galinha nova, eu também já estou assim. Vou-te dar uma prova e ao mesmo tempo te dar carinho. Já não como uma franga nova, porque estou a ficar velhinho. Manuel de Fátima, não te somes. Se a dieta andar na linha, finalmente, o que é que comes antes de ires para a caminhada? Eu vou te dizer já cá. É uma tigela de chá com um saco de bolacha Maria. Eu acho mesmo que achas.
bem, porque bolachas, antes comê-las, que levá-las. Isso é verdade. Não estás enganado. Porque debaixo da amizade isso não me dá resultado. Eu já vi que comes bem, regas com licores e vinhos. Diz-me se depois não tens ninguém para te lavar os pezinhos. Eu agora tenho de contar escuta este valinho. Eu quando me vou lavar lavo-me sempre bem sozinho. Desculpem a forma como eu começo. Fazer o meu papel, condenado ao insucesso. Às vezes sou pouco cruel. Agora a sério, adeus peço. Saúde pro Manuel. Obrigado, grande Eliseu. Obrigado à minha raça. Qualquer amigo meu, que isto não é uma carcaça. Obrigado, outros amigo meu, obrigado a esta minha raça. Ver meu ofício para junto de um amigo não considero suplício, nem tão pouco castigo. Não fiz nenhum sacrifício para vir cantar contigo. Obrigado, oh meu amigo. Obrigado a todos nesta hora. Tenho um prazer em cantar contigo, seja aqui ou seja lá fora, porque eu sou
antigo, em nome da Virgem Nossa Senhora. Amantes de cantoria e elementos do nosso plantel, fazei um favor neste dia e aplaudirei o Manuel, que é desta freguesia. Peço a vós, bonitas almas, amigo meu, peço a voz nas vossas calmas, porque o valor é todo seu, se levantem e deem palmas ao grande José Eliseu. Manuel, vais-te aproximar para a derradeira cantiga. Eu te abraçar, és uma pessoa amiga, só não vou é apertar por causa da tua bexiga. Nossa Senhora, que está no teu coração, eu te vou pedir agora, saúde aí inspiração pros de casa e pros de fora, que te deram uma ovação e agora termino na hora de fazermos a digestão. Obrigado, senhor. Obrigado. Thank you.
jardim dos altares. Em cantigas de improviso saúdo nos meus cantares este lindo paraíso ao qual chamam de altares. Saúdem, senhor e senhora, desta freguesia normal, mas os que vieram de fora, a saudação é igual. Ao saudar-vos com gosto num ato de felicidade, é como beijar-vos o rosto com carinho e amizade. E que sorro que vos proteja, para não ficarem a sós. E que Nossa Senhora esteja sentada no meio de vós. São Roque, o padroeiro desta linda freguesia, seja nosso companheiro em noite de cantoria. Já me apresento no meu posto com cantigas populares e confesso que é sempre um gosto poder voltar aos altares. Gostas muito destes ares, este povo te convence. Marcelo, porque os altares a ti também te pertence. Esta é freguesia vizinha, é princesa e é donzela. Posso dizer que não é minha, mas tenho muito amor a ela. Noutros tempos aqui passaste, na estrada já percorrida, e foi aqui que encontraste o amor da tua vida. Foi aqui que encontrei uma senhora eficaz, e nesta igreja me casei há 22 anos atrás.
país e vemos que hoje em dia tu és um homem feliz. Eu sou feliz, isso eu sei. Sai mudar os pés à mobília e a partir daí comecei a ter uma nova família. No amor que se partilha nestes ares do norte nasceu um filho e uma filha. Tu és um homem de sorte. É verdade, amigos meus, minha vida é preciosa e eu tenho que agradecer a Deus por ser tanto maravilhosa. Tens seguido um bom norte, tal como eu já me casei. Foste um homem de sorte, agora ela não sei. Eu sei que és cantador forte, cantas de uma forma tão bela. Eu fui um homem de sorte, a outra pergunta é ela. Perguntas fazer, o Fábio quer. Não vou ficar escondido, sei que ela é boa mulher. Será que és bom marido? Da sorte és baluarte. Escuta o que dizer-te vou. Vou fazendo a minha parte, ela ainda não se queixou. No amor tu não te iludas, mesmo se estiver em brasa, diz-me lá se lhe ajudas lá nas tarefas de casa. Assim o Fábio só retroça, e vos digo neste serão eu ajudo a sujar a louça e a sujar o chão. Não é um ato de grandeza, pois tenho mais para perguntar. Se sabes meter a mesa e preparar o jantar. E eu já te
vou explicar. Ó Fábio, que é bom cantador, não sei preparar o jantar, mas sei lhe dar o sabor. Aquilo que eu estou a ver na tua resposta rimada é que gostas de comer, mas não gostas de fazer nada. Oh Fábio, eu sou mesmo assim. Te digo cantando nesta linha, ela gosta muito de mim, porque eu não as trovo na cozinha. Um homem se valoriza pelo que faz no dia a dia. Diz-me se sabes passar a camisa para vires para a cantoria. Nos altares me vim casar de uma forma bem conseguida, e este hoje vai para me xericar o que se passa na minha vida. Não me respondeste agora, mas uma questão se avizinha. Quando vais cantar para fora, quem é que passa a camisinha? O Marcelo te vai explicar com ideia que se renova quando eu vou para fora cantar. Compro sempre uma camisa nova. O Fábio já te reprova nesta ida e animada. Olha que a camisa vem nova, mas normalmente não vem passada. O meu pensar não te estrova. Escuta bem, amigo meu, a desculpa que é camisa nova, a culpa é de quem a vendeu. O homem que a prender não quer, para não cair no fundo, tem que arranjar uma mulher em cada canto do mundo. Eu posso dizer-te assim, nesta cantiga rimada, a minha gosta tanto de mim que não me deixa fazer nada. Para os lados
da Ribeirinha. O homem é mais graúdo, eu ajudo muito a minha, faço um pouco de tudo. Por os lugares onde ele anda, o Marcelo dizer-vos quer. Ele só faz o que ela manda, pois lá quem manda é a mulher. Este Marcelo me arrasa, descobrindo coisas cá. Sabes que eu mando em casa quando a mulher não está. Eu parei e estou a ver, e a resposta se precisa, então Fábio, tu vais-me dizer quem é que passa a tua camisa. Se a resposta esta é precisa, ela já vai adiantada. Sou eu que passo a camisa e fica muito bem passada. Dizes isso, não sei porquê, e está muito bem passada. Lá de baixo ninguém vê, mas eu vejo que está enrodilhada. A passar ti vê boa escola, faço um trabalho competente, porque só passo a gola e a parte da frente. E cantando neste lugar, eu também quero saber se tu é que fazes o jantar para a tua esposa comer. Ela não passa jejum, a minha esposa meiga. Faço batatas com atum e torradas com manteiga. As bom cozinheiro a caminho, e vais dizer do sem asneira, por cozinhares e estás magrinho, não cozinho isto desta maneira. O meu prato se realça aos olhos de quem o vê. Ponho um galinho de salsa e fica um prato
prato gourmet. Escuta bem, oh gente minha, o que eu digo não vos consome. Se eu for almoçar à Ribeirinha, que tal dia para passar fogo? Lá vais comer barato, na Ribeirinha dos Heróis, vai e leva um prato que tenha comida para dois. O prato eu irei levar, com muita comida em suma, mas tu é que o vais lavar, que eu não lavo louça nenhuma. Então vai me visitar mais novo e o mais antigo, que eu vou preparar o jantar. Para jantares comigo, pois tem sempre um lugar para sentar um amigo. Vai ser um jantar de brilhos, com afeto e carinho. Prepara-te sem ter sarilhos, mas vou levar a mulher e filhos, comer fora não vou sozinho. Leva lá quem te convém, porque és meu convidado. Acho que vais jantar bem, que vais ficar consolado, pois quem dá o que tem, a mais não é obrigado. És um homem especial, nosso povo conforta, cheio de bondade é natural, com ideia direita e não torta, e sei que nunca deixas mal quem te aparecer à porta. Vai e leva os teus para jantares no meu cantinho. Vais comer na graça de Deus, com amor e com carinho, chicharros de São Mateus,
com batatas do raminho. E para que não haja derrames, escutai, povo desta aldeia, para se completar os certames, tenho uma coisa na ideia: levar uma travessa de inhames, assim fica a barriga cheia. Vai ser um jantar de primeira, quando chegar este dia, na ribeirinha na terceira, vamos comer com alegria, pois foi só uma brincadeira para passar a cantoria. Nós os dois é que brincamos, a frente ao povo que aqui tem. Eu sei que nós não vos massacramos, porque isso não fica bem. Fomos felizes porque não choramos, nem fizemos chorar ninguém. As graças que contigo partilho, mesmo sendo atrevido, foi para encontrar o trilho. E sentir-te acolhido, sei que és bom pai e bom filho, e também um bom marido. Minhas senhoras e meus senhores, que ocupam estes lugares, sei que vão fazer sem favores, porque são pessoas exemplares, e é dar palmas aos tocadores, são dois filhos dos altares. Vejam que o povo aceitou, dar as palmas neste dia, mas palmas também eu dou. Antes do fim da cantoria, para aquele que casou com uma filha desta freguesia. E antes de chegar ao fim, dizer-me aqui
convinha. Oh, gente deste jardim, que segue a mesma linha. Olhem para trás de mim, vejam o sorriso de rainha. É sempre dos nossos agrados quando o serviço bem se presta, nos acordes bem tocados pelo mar. Moça modesta, hoje fomos acompanhados pela rainha da festa. E se tu ouvir preferes, sei que o teu pensar não protesta. E tu, povo, se palmas deres, eu sei que essa alegria vos resta, e que vão todas para as mulheres que organizaram esta festa. Antes de finalizar estes nossos humildes cantares, foi um gosto aqui estar e observar os vossos olhares. Só nos resta abraçar este povo dos altares. Os que são
emigrantes. Os altares ou altos ares, nomes da mesma freguesia, onde o povo nos seus lares preza e a Virgem Maria. Eu sei bem que urdes a tua improvisação, porque Nossa Senhora de Lourdes dar-te-á inspiração. Que ela seja o cetim das rimas que se faça aqui, que ela me inspire a mim, mas não se esqueça de ti. Para que hoje não confuses e cantes com muita calma, e neste palco expulses aquilo que tens na alma. Que ela nos livre dos reveses, a que a gente se acostuma, se apareceu 18 vezes, pode aparecer mais uma. Ela dá-nos garantias de atender a cada voz. Aparece todos os dias na vida de todos nós. Para quem a fé conhece, ela é flor da primavera. Muitas vezes aparece onde menos se espera. A nossa Mãe Celestial como está faz a dizer, até escolheu Portugal para se dar a conhecer. Ela apareceu um dia os caminhos na Santa Cova da Iria,
junto a três pastorinhos. Como dizes, adianta. Aqui vem reconhecer que a cova só ficou santa após ela aparecer. Apareceu a Virgem Mãe, que o povo dela se ocupe. E no México também apareceu em Guadalupe. Apareceu a um nativo pacífico, sem querer peleja, que viu nela um motivo para construir uma igreja. Em Lourdes foi a Bernadette que apareceu entre flores, e também em La Salette apareceu a dois pastores. Ela, sem ser nada severa, tinha sempre um anúncio novo. Bernadette também era menina simples do povo. Foi nas margens de um rio, diz-me se está certo ou não, que essa Bernadette viu a Imaculada Conceição. Tu estarás sempre perto e esteves da perfeição quando tu estás certo, não há margem para correção. Ela apareceu em França, mas já aparece dia a dia no sorriso de uma criança. Está aí a bondade de Maria. Escolheu sempre humilde gente, nossos irmãos, nossas irmãs, e apareceu mais recentemente para os lados dos Balcãs. Aparecem tão
caminho. Se uma forma luzidia no sorriso de um velhinho está a bondade de Maria. Em Medjugorje ela voltou, para ser nosso bom troféu, como sempre anunciou a vontade do Pai do Céu. Oração e caridade pediu porque achou preciso, só assim a humanidade pode ganhar o paraíso. Sempre que ela veio à terra, trouxe uma sagrada missão. Foi anunciar o fim da guerra e pedir-nos oração. Se pediu antigamente o fim da guerra com lucidez, eu acho que atualmente podia aparecer outra vez. Em dias mais turbulentos, a morrer, só digo estejais atentos que ela pode aparecer. Ela pode aparecer à beira de qualquer pé. Sou infeliz, é preciso é que esse alguém queira ouvir o que ela diz. E esteves, eu não confundo, com diabruras, mas nós ainda no mundo temos algumas almas puras. É verdade, Eliseu, ainda há almas sagradas, só para sambar tudo meu é que elas andam procuradas. Esta ilha tem vários cantos, praia
até de agosto, porque eles lá parecem santos, só que eles são o oposto. Para santo não sou um modelo, mas também não sou um demónio. Só se for pelo cabelo é que pareça Santo António. Temos de te fazer justiça. És um grande cantador, rapaz. Quando é ordeiro e não enriça, não há guerra e há paz. Tu hoje celebraste a missa, fui dizendo amém atrás. A minha missa celebrei, tive essa inspiração. Com a tua ajuda contei, foste dando a tua mão, porque eu te contratei, foi mesmo para sacristão. Nem quero ouvir as confissões, Senhor Padre, que eu idolatro. Leste as leituras em condições, no ambão houve teatro. Falaste em 16 aparições, na missa só falaste em 4. Dá-se o seu a seu dono, fazer justiça. Deixei umas ao abandono, mas não foi por ter preguiça, vi que tu estavas com sono e acabei logo a missa. Senhor Padre, este jardim formou-se pelas cantorias, quiseste pregar para mim, acreditei no que dizias. Mas se for sempre a pregar assim, as igrejas ficam vazias. Eu não quis causar fadigas,
este povo que te adora. Nem tão pouco armar brigas. Nisso José não colabora. Eu só quis oferecer cantigas à Virgem Nossa Senhora. As pessoas ficaram amarelas com esta missa demorada. E o sacristão cheio de macelas, com a bata branca bem lavada, ainda teve de acender as velas para o padre não dizer nada. Foi uma missa singela, que te causou tanta azia. Desculpa alguma mazela dessa missa que eu dizia. Se tu não gostaste dela, amanhã é outro dia. Como padre não és competente para fazer uma missa completa, andaste para trás e para frente. Foi-se embora a gente discreta, ficou atrás tão pouca gente que eu nem faço a coleta. Tu não fazes a coleta. Temos pena, amigo meu, mas ficou gente discreta. Neste largo que amor nos deu, que vai dar palmas ao poeta que é de São Bartolomeu. Senhor Padre Mariano, a missa acabou finalmente. Vê se cumpra bem o plano. Faça os anúncios a toda a gente e informe que para o ano a missa será diferente. Para o ano
Minhas senhoras, meus senhores. Desculpem-se, não fui competente. E se o sermão vos causou dores, mas peço a toda a gente palmas para os tocadores. Os tocadores eu vou olhar, em qualquer festa que seja. Os parabéns eu lhes vou dar. Tocam bem que até faz inveja. Mas se não estivessem a tocar, já não estavam na igreja. E peço mais palmas no fim. À Feliz Bela e à Marisa. Juntaram-se no jardim com a Dina e a Luísa, e é de muito assim que qualquer festa precisa. Padre Esteves, meu amigo, no final da celebração, dê-me a sua mão, estive consigo do fundo do coração. Como eu sou um sacristão antigo, eu vou-lhe beijar a mão. Meu amigo sacristão, peço desculpa o serão se o sermão trouxe castigo. É dos dias que há inspiração, não queria nada comigo. Quem está sentado e de pé, apreciar o que nós fazemos em prova de amizade e fé. Valor não reneguemos, palmas para o Padre José, é do melhor que nós temos. Que o
ficou vazia. Mas que o povo se dedique sempre à fé no dia a dia. E peço a São Roque que fique a fazer-vos companhia. A Igreja é o arraial vantagem que tens, que na época estival tu estás sempre de parabéns, porque enche sempre de pessoal quando sabem que tu vens. Mas para o ano, se me der novamente esta mania e neste palco fizer outro sermão à freguesia, se o povo souber que eu vier, não vai ninguém à cantoria. Adeus, gente maravilhosa. Nós está tão perto, que prenda melodiosa, que para nós é o céu aberto, feita pelo Jorge Rosa e pelo Carlos Alberto. Juntos vamos partilhar o Eliseu e o rapaz, mas não vamos avançar, se não ficará algo para trás. Mas acho melhor se calhar oferecer-vos nosso cabaz. A missa vai acabar. Boa noite, vão em paz. Adeus que nos vamos embora, vamos tomar nosso caminho. Adeus que nos vamos embora, vamos tomar nosso caminho. Manuel, está na hora, quis beber o teu chazinho. Manuel, está na hora, quis beber o teu chazinho. Eu
carinho, mas isto de várias etapas, eu só te dou carinho, mas com várias etapas, eu vou deixar o chazinho, já tenho um prato de lapas. Eu vou deixar o chazinho, já tenho um prato de lapas. Manuel canta sem mágoa, depressa ou devagarinho. Manuel canta sem mágoa, depressa ou devagarinho. A cantar só bebe água, ao jantar só bebe vinho. A cantar ele bebe água, ao jantar só bebe vinho. Eu já cantei este fado em muita noite e dia. Eu já cantei este fado em muita noite e dia. Mas só hoje canto ao lado do padre da freguesia. Mas só hoje canto ao lado do padre da freguesia. Oh Manel, tu faz um chazinho com o sabor que mais gostas. Oh Manel, faz um chazinho com o sabor que mais gostas. E depois vai ao raminho que o Marcelo lava-te as costas. E depois vai para o raminho que o Marcelo lava-te as costas. Manuel, bebe o teu martelo para ficares com a barriga gorda. Oh Manuel, bebe um martelo, ficas com a barriga gorda. Mas olha ali para o Marcelo, aquilo é pança de açorda. Mas olha ali para o Marcelo, aquilo é pança de açorda. Eu te dou o meu carinho, mas não quero que alguém veja. Eu só te dou carinho, mas não quero que alguém veja. Olha que vou beber o vinho que eu estiveste na igreja. Olha que vou beber o vinho que eu estiveste na igreja. Manuel, para teres classe, eu te digo sobretudo. Para ficares com mais classe, eu te digo sobretudo. Devias comer alface, mas com lagartas e tudo. Devias comer alface, mas com lagartas e tudo. Estes três estou a ver, a barriga é coisa vã. Esses três estão a ver, que a barriga é coisa vã. Devem andar a comer feijoada de manhã. Devem andar a comer feijoada de manhã. Manuel, não te vai calhar, que hoje não é dia de bolo. Manuel, não te vai calhar, que hoje não é dia de bolo. Eu não presto para pregar, mas bebi o vinho todo. Que eu não prestei para pregar, mas bebi-te o vinho todo. Manuel, vai adiante, eu sei que tu bem trabalhas. Oh Manuel, vai adiante, eu sei que tu bem trabalhas. Porque o Fábio está elegante, aquilo só começa ralhas. O Fábio está muito elegante, aquilo só começa ralhas.
tamanho de joelhos, essa salada é com carinho. Eu que apanho de joelhos, essa salada é com carinho. É mais própria para os coelhos, que vem lá do raminho. É própria mais para os coelhos, que vem de lá do raminho. Eu te digo com carinho e segue os meus conselhos. Eu te digo com carinho e segue os meus conselhos. Eu sei que sou do raminho, não sabia que apanhavas de joelhos. Eu sei que sou do raminho, não sabia que apanhavas de joelhos. Eliseu, estás-me a ver, sei que é um pesadelo. Eliseu, ao estares-me a ver, sei que é um pesadelo. Porque gostavas de ter um corpo assim de modelo. Porque gostavas de ter um corpo assim de modelo. Sou padre, sou infeliz, mas se gostas de te ajoelhar. Eu de padre fui infeliz, mas se gostas de te ajoelhar. Ouve o que o senhor padre diz, se ajoelha tem que rezar. Mas ouve o que o senhor padre diz, se ajoelha tem que rezar. Ouço o padre está a pregar e ele bem certo está. O senhor padre está a pregar e ele bem certo está. Então vais-te ajoelhar, mas vê se rezas para lá. Então vais-te ajoelhar, mas vê se rezas é para lá. Eu estava a pensar, mas dentro do coração. Eu estava a pensar, mas dentro do coração. Eu costumo-me ajoelhar, mas é na hora da confissão. Eu costumo-me ajoelhar, é na hora da confissão. Quem se ajoelha não fica de pé, digo a quem vem aos fundos. Quem se ajoelha não fica de pé, digo a quem vem aos fundos. Ajoelha-te aos pés do José, que ele é o mais novo de todos. Ajoelha-te aos pés do José, que ele é o mais novo de todos. Eu estou pensando para mim, esta é a minha ideia. Estou pensando para mim, esta é a minha ideia. Que se as missas fossem assim, a igreja estava cheia. Que se as missas fossem assim, a igreja estava cheia. Manel, és pessoa amiga, por isso vou-te aconselhar. Manuel, és pessoa amiga, por isso vou-te aconselhar. Quem sofre muito da bexiga não se pode ajoelhar. Porque quem sofre da bexiga não se pode ajoelhar. Neste 5 de setembro damos a terminação. Neste 5 de setembro damos a terminação. Despeço-me de cada membro que forma a comissão. Despeço-me de cada membro que forma a comissão. Agora nesta ocasião eu gosto de aqui cantar.
que agora nesta ocasião eu gosto de aqui cantar. Obrigado à comissão e a mim estou encantado. Obrigado à comissão, para vós muito obrigado. Somos cinco amigos meus com cantigas populares. Somos cinco amigos meus com cantigas populares. Somos cinco a dizer adeus a quem está nos altares. Somos cinco a dizer adeus a quem está nos altares. Devemos de elogiar a cantarmos neste dia. Devemos de elogiar antes do fim da cantoria quem tão bem soube honrar a festa da freguesia. Quem tão bem soube honrar a festa da freguesia. Quatro mulheres aparecem na festa na linha da frente. Quatro mulheres aparecem a comandar a linha da frente. E eu acho que elas merecem um aplauso de toda a gente. E eu acho que elas merecem um aplauso de toda a gente. A São Roque vou orar para agora finalmente. A São Roque vou orar para agora finalmente. Pedir-lhe para ele ficar a acompanhar toda a gente. Pedir-lhe para ele ficar a acompanhar toda a gente. Obrigado à comissão, tudo tem sua medida. Obrigado à comissão, tudo tem sua medida. Vocês vão no meu coração para o resto da minha vida. Vocês vão no coração para o resto da minha vida. Adeus ao povo que eu vejo neste largo sem ter fim. Adeus ao povo que eu vejo neste largo sem ter fim. E é todos eu desejo o que desejo para mim. E é todos vós eu desejo o que desejo para mim. Já só me resta dizer adeus e até qualquer dia. Já só me resta dizer adeus e até qualquer dia. Pois é sempre um prazer ter a vossa companhia. Pois é sempre um prazer estar na vossa companhia. Os cantadores populares vão fechar a cantoria. Os cantadores populares vão fechar a cantoria. Obrigado aos altares e a quem veio à cantoria. Obrigado.